Imagine viver numa sociedade sem água potável, ar puro e solo fértil. Simplesmente impossível, não é mesmo? É por isso que garantir a proteção do meio ambiente é essencial para a sobrevivência. E o direito penal ambiental existe para garantir o controle dos riscos ambientais. Esse é o tema do livro lançado no Espaço Cultural do Superior Tribunal de Justiça, escrito pelo juiz federal Márcio Luiz Coelho de Freitas. O direito penal ambiental é um campo novo da expansão do direito penal. E é um campo ainda cheio de incertezas e de dúvidas sobre quais são os limites adequados e como que o Estado pode tutelar o meio ambiente utilizando o direito penal. E o que o livro busca é achar uma resposta, encontrar meios que possam delimitar de uma forma minimamente sólida e coerente quais são esses limites. Até que ponto pode o Estado tutelar o meio ambiente, utilizando para isso o instrumental do direito penal. Márcio é mestre em Direito Ambiental pela Universidade do Estado do Amazonas e exerce a função de magistrado instrutor de processos penais originários no STJ. O prefácio de sua obra tem a contribuição do ministro Félix Fischer e a apresentação do ministro Humberto Martins. As suas obras no campo do direito são obras que servem de grande embasamento para todos os operadores, magistrados, advogados, promotores, nós ficamos felizes, onde demonstra a capacidade do juiz Márcio em produzir obras científicas em favor da cidadania e do Brasil. Familiares e amigos também prestigiaram o lançamento do livro. É um orgulho muito grande, ele merece, porque é uma pessoa muito esforçada, muito dedicada, então é uma noite muito especial para todos nós. Estou muito feliz também.